Fala galerinha, aqui é o Max, mais um vídeo aqui do canal para vocês. E agora eu vou apresentar a série Speed da TSW. Então você tem aqui a linha TR30, tá? Que é a linha de entrada do fabricante, que você vai dispor aí para vocês. Conjunto Shimano Tourney de 14 velocidades, o quadro e garfo totalmente em alumínio, tá? Você vai dispor já dos trocadores Tourney, então você vai ter aquela vantagem de usar o freio antigo, né? Já que já é o STI propriamente. Tá? O modelo vai dispor em dois tamanhos apenas, que é 51 ou 54. Tá? Vai estar, já está à disposição para venda, então para quem estiver interessado, vai ser um prazer vender para vocês. Max Bike SP, a sua bike shop na internet.